E no duelo contra o Fluminense, o Grêmio levou a melhor. 2 gols de Reinaldo, um de pênalti que o Soteldo chutou e bateu na mão do esquerdinho dentro da área. E uma falta que Reinaldo cobrou, a bola quicou na área e entrou enganando o goleiro Fábio. E o Lima abriu o placar, mas o Grêmio foi mais letal na área. Confira o debate que analisa todos os lances do clássico Grêmio e Fluminense pela Libertadores, oitavas de final. Créditos ao ESPN Brasil. Na parte final da primeira metade do jogo, já demonstrava um futebol um pouco mais compatível com o número, por exemplo, o número de atacantes que o Renato escalou hoje, deixando claro que ao Grêmio interessava muito, e não podia ser diferente, ganhar essa primeira partida. E aí, no segundo tempo, o nível de competição subiu muito, dos dois times, E o gol do Fluminense é o gol que mexe com o jogo de uma maneira definitiva, porque o Grêmio percebe que a situação está ficando muito ruim e precisa se adiantar, precisa tomar providências. O pênalti, como eu disse agora há pouco, não tem discussão. Né? Mas eu imagino que até aos gremistas surpreendeu o segundo gol tão rápido logo depois do pênalti, mesmo porque também, como a gente comentou, não é um gol que acontece sempre, uma bola erguida sobre a área que quica no chão e entra. Né? A gente vai poder falar sobre a atuação do Fábio no lance. O Prass participou da transmissão. Não sei se ele estará aqui com a gente para também falar sobre isso. Mas eu acho que é meio que obrigatório olharmos para o que o Fábio fez ou não fez nesse lance. Porque, além de não ser um lance muito frequente, nesse caso, né, no caso desse jogo, é o lance que definiu o placar. Também fiquei em dúvida se o Reinaldo queria mesmo mandar essa bola para o gol, se ele só estava querendo cruzar. Acho que ele queria cruzar e o negócio deu certo. Mas daqui a pouquinho a gente vai para a cabine lá no Couto Pereira. A gente vai agora para o gramado, tá? Porque muitas entrevistas estão acontecendo no gramado do Couto Pereira e a gente mostra então para vocês os personagens do jogo. Ainda mais um lateral, não espera muito, né? Mas eu esperava ajudar o Grêmio a sair com resultado positivo daqui, foi isso que aconteceu. Voltando indo para lá pro Rio com uma vantagem muito importante. Graças a Deus, foi um jogo muito difícil, mas graças a Deus a gente conseguiu essa virada diante da equipe deles. E é só agradecer ao nosso torcedor que lotou mais uma vez aqui, o Couto Pereira. Agradecer ao Curitiba por ceder também o estádio. E agora é voltar para nossa casa, voltar pro nosso estado ali, se Deus quiser. Pegar esse rumo de vitória até o fim da temporada. Obrigado. Muito bem. Era um jogo muito físico, mas a vitória está muito, muito importante. Pois é, sobre essa vitória, né? O Grêmio não teve tão bem, talvez, na maior parte do jogo, mas conseguiu em 2 lances a vitória. Que importância tem esse resultado agora para levar para o Rio de Janeiro essa vantagem? Sim, é muito importante. Agora chegamos com um resultado, mas temos que ir aí para ganhar o partido. Obrigado. Conseguiu até aquele momento do empate fazer um jogo tático, um jogo que estava servindo para o Fluminense levar um grande resultado, uma vitória para o Rio de Janeiro. A que você atribui essa virada? Primeiro, a gente tem que ter um pouquinho mais de humildade. Quando a gente chega no ataque, a gente tem que procurar o companheiro melhor posicionado para a gente escolher a melhor jogada, a melhor tomada de decisão. Isso está faltando para a nossa equipe quando chega na parte do ataque. A gente precisa melhorar isso. Duas jogadas assim, que duas faltas praticamente ali, desnecessárias, mas que não pode, a gente não pode dar essa bobeira no jogo tão, tão importante como esse. Agora, está tudo em aberto, né, para o jogo de volta no Maracanã com a torcida do Fluminense lotando o estádio. O Fluminense tem todas as condições de reverter essa desvantagem e passar de fase. Tá tudo aberto, lógico, o jogo tem, a gente joga na nossa casa, eles têm a vantagem do empate. Como eu falei, a gente só não pode entregar mais uma vez o resultado como a gente entregou hoje. O que houve ali para terminar no lance ali da expulsão do Rodrigo ali? Não, no escanteio, aquele empurra, normal, né? Eu tenho que marcar ele tem que tentar fazer o gol. E na saída da bola ali ele me deu um soco, por isso o juiz expulsou ele. Eu acredito que o jogo foi muito disputado, né? A gente mandou um pouco no jogo e depois passou esse mando para eles. No momento que a gente estava mandando, abrimos o placar. Depois, no momento deles, eles conseguiram fazer 2 gols. É um momento de tranquilidade que a gente tem que ter. A gente está tomando gol meio que desestabiliza, sabe? A gente tem que ficar no jogo. Não é só um jogo, são 2 jogos. A gente precisa definir agora dentro de casa. Mas
fizemos um bom jogo na medida do possível. Faltou um pouquinho de agressividade nesse final, com um a mais, de preencher a área. Enfim, são coisas que a gente tem que acertar para o próximo jogo. Entrevistas muito boas. Já já a Renata Ruel vem para falar da arbitragem, da expulsão, do pênalti e tudo mais, mas no campo, às vezes, dona, não rende. Né? Pessoal de cabeça quente, às vezes estão até meio aéreos. Foram entrevistas boas e com conteúdo, mas chamou a atenção que o Ganso falou: temos de ter mais humildade e procurar o jogador melhor posicionado, que é uma arte que ele tem. Hoje ele fez, inclusive, uma assistência brilhante. Ele fez uma partida excelente. Excepcional. Excelente. É que é aquela coisa, para ele falar de achar o melhor é fácil, porque esse é um talento que ele tem, mas te chamou... Achou no gol, né, inclusive. Brilhante. Te chamou a atenção isso no Fluminense? Você consegue detectar sobre o que ele está falando? Sim. O Cauã Elias, ele é hoje um jogador que melhorou o ataque do Fluminense. Isso todo mundo concorda, ele tem feito gols, tem sido um jogador importante. Só que é um garoto e às vezes eu sinto ele com a confiança muito no alto, segurando muito a bola, tendo a oportunidade de dar um passe para um jogador que está mais bem posicionado e segurando muito a bola. Não sei se ele estava falando isso para o Cauã. Aqui é a minha opinião. Eu ia perguntar, é sobre o Cauã? Não sei, aí o Ganso que tem que falar. Mas eu tenho percebido isso não só nesse jogo. Em algumas oportunidades, esse excesso de confiança, né, de tentar resolver sozinho, e aí você pode ter a inteligência de ver o jogador que está melhor posicionado. Isso aconteceu até recentemente em jogo do Campeonato Brasileiro. Mas a gente vê o Ganso subindo um pouco mais o tom, né, em uma crítica. Ele sabe que ele representa dentro desse vestiário, é uma liderança, né, desse elenco do Mano Menezes. A gente já vai para o Couto Pereira, André, mas antes eu queria a tua opinião em relação a essa entrevista do Ganso, ao que disse o Ganso. Você concorda? Foi um Ganso que poderia ter mais humildade ou poderia encontrar o jogador mais bem posicionado para fazer esse gol, quem sabe sair com um empate? Foi o Ganso? O Fluminense, não, acho que você quis dizer o Fluminense. Fluminense, sim. Primeiro, não é sempre que um jogador na saída do campo fala de maneira tão clara o que talvez ele fale ali no vestiário, né, no ambiente próprio dos times. É uma coisa que não acontece com muita frequência. Mas eu acho bom quando acontece, para sair um pouco dessa pasteurização, a coisa muito formal, as declarações, meio que a gente espera ouvir. Isso mostra que o Ganso se incomodou com o resultado, se incomodou com a virada que o Fluminense sofreu, se incomodou principalmente, de acordo com as próprias palavras, com a chance que o Fluminense teve de garantir essa vitória fora de casa, e seria um início de confronto muito bom, né, se o Fluminense tivesse conseguido fazer isso. Agora, não sei exatamente de quem ele está falando, tenho meus palpites, mas seria especulação. Olha, o jogo de futebol acontece muito, né? Oportunidade perdida, uma conclusão numa situação em que um passe seria melhor. Um jogador tão generoso e que enxerga o jogo tão bem quanto o Ganso não pode, acima de tudo, imaginar que todo mundo tem o mesmo tipo de leitura que ele, né? Se fosse assim, todo mundo teria o mesmo talento para distribuir passes e jogar futebol. Mas eu acho bom, acho interessante, acho saudável que ele demonstre essa indignação, mesmo que seja para criticar o próprio time. A gente não vê isso muito, mas eu gosto. Vamos fazer o seguinte, vamos ao Couto Pereira, o estádio que recebeu essa virada do Grêmio 2-1 para cima do Fluminense, acionando o nosso time, o Rogério Volgan, acompanhado do Fernando Prass, do Jean Oddi. Boa noite ao trio, uma bela transmissão, um jogo emocionante. Gostaríamos de recebê-los jogando para você, Volgan, e esse jogo aí, essa virada, o clima, chegue no Sport Center. Boa noite, Volgan. Tudo bem, Felipe? Um abraço para você, boa noite, para Marcela, pro Donan. Estava ouvindo vocês aqui, Donan e o André Furen, né? Acho que acertei o quarteto que está no programa, um abraço. Torcedor do Grêmio, ele continua aqui, em menor número, mas continua cantando, fazendo barulho. Foi um jogo eletrizante, né? O Grêmio virando, Reinaldo em 2 minutos, 2 bolas paradas, o Reinaldo virando o jogo pro Grêmio e leva essa vantagem pro Rio de Janeiro. Começo com você, Prass. Pênalti muito bem cobrado pelo Reinaldo. E o segundo gol, aquela bola que ele joga para dentro da área, o Fábio fica apenas olhando, a bola passa pelo Fábio e vai morrer no fundo da rede, aí é a sua área. Você que foi um grande goleiro, o que você pode falar para o fã de esporte, Prass? Ô Volgan, primeiro boa noite aos companheiros do estúdio. É um lance que não é fácil de se analisar, porque eu volto a falar, a gente tem a visão daqui de cima, da cabine, a gente tem a câmera de cima,
quando a gente olha pela câmera de baixo, se tivesse uma câmera atrás do gol, a gente tem a visão do goleiro, né? E dificilmente a gente tem assim, uma câmera posicionada com a visão do goleiro. Mas se eu pudesse mostrar no quadro, seria mais fácil. Mas eu vou tentar explicar. Essa bola, quando é cruzada em direção ao gol, é uma bola perigosa. Se o Reinaldo cruza ela mais centralizada, o Fábio está no posicionamento para o cruzamento e ele vira de frente para a bola e ele consegue reagir. Quando ela vai mais no primeiro pau, no caso o Bright White, ele ataca a bola, o Fábio é obrigado a fazer uma movimentação de como se houvesse um cabeceio no primeiro pau. E quando ele faz a movimentação, ele tem que fixar os dois pés para reagir à cabeçada. Só que essa cabeçada não existe. E aí vira um outro lance. E aí é difícil dele conseguir reagir, porque ele está no contra-movimento e a bola pinga no chão molhado e ainda ela entra bem no canto. Não é uma bola impossível de se defender, não. Mas é uma bola muito difícil para o goleiro, porque ele tem que ter essa mudança na reação e na leitura da jogada. Perfeito, Prass. Geode, o Ganso terminou o jogo dizendo que tem que ter humildade. Faltou um pouco de humildade, já projetando para o jogo da volta e olhando para os erros que aconteceram no jogo de hoje. Jean. Pois é, Vogan, boa noite a você, aos companheiros todos no estúdio em São Paulo. Eu, sinceramente, acho que o Fluminense fez um bom jogo dentro daquilo que a gente esperava e imaginava para essa partida. Diante dos problemas e da situação que vive o Fluminense, eu acho que o jogo do Fluminense foi bom. E a mudança da partida de uma hora para outra não era uma mudança que se anunciava pelo que a gente via acontecer no segundo tempo, né? Então eu acho que o lance do pênalti ali, a infelicidade do garoto esquerdinha, né, que até falava fazer um jogo seguro, não estava comprometendo de maneira alguma, e muita gente tinha medo, né, que um garoto de 18 anos colocado nessa situação, depois de atuar por apenas 80 minutos na temporada, pudesse de alguma maneira comprometer o jogo. Não era o que vinha acontecendo, mas aí o futebol é assim, de uma hora para outra muda tudo. O pênalti é cometido e bem marcado, como disse o Gaciba, depois o próprio esquerdinha comete a falta, e a bola entra ali direto. Obviamente, assim, o Prass entende muito para falar sobre a falha ou não do Fábio, eventual. Agora, o fato é que eu acho que, de maneira geral, olhando para o que cada time produziu durante os 90 minutos, o resultado foi cruel para o Fluminense. Não que o Grêmio não tenha merecido, eu acho que o Grêmio em alguns momentos do jogo foi superior, nos 15 minutos finais do primeiro tempo, e evidentemente, acho que depois do gol de pênalti, bota uma pressão ali também na empolgação, né, na pressão da torcida e tudo mais, mas eu achei que a derrota do Fluminense acabou sendo cruel pelo que aconteceu durante os 90 minutos. E como eu disse na transmissão, né, ainda com uma série de consequências que serão levadas para o Campeonato Brasileiro, provavelmente para o jogo contra o Corinthians, com desfalques importantíssimos, além daqueles que o Fluminense já tem, e possivelmente levados também para a partida de volta no Maracanã. Pois é, conviver com essa pressão, hein, Prass? No Campeonato Brasileiro tem Corinthians, ou seja, administrar tudo isso, e obviamente o jogo está aberto, o jogo não está claramente decidido, porque o Fluminense no jogo da volta, 1-0 pode levar para pênalti, enfim, tem muita coisa para acontecer. O detalhe é administrar agora o vestiário, toda essa pressão, zona de rebaixamento do Campeonato Brasileiro, tudo isso pesa muito, não, Prass? É uma semana difícil, né? Tem um treinador que é muito experiente, tem jogadores que são experientes, mas é uma situação difícil, porque o jogo contra o Corinthians é um jogo de confronto direto hoje. Sim. Confronto direto. Se o Fluminense vencer, ele abre um pouco, né? O Corinthians precisa desesperadamente da vitória. O Fluminense vem de um jogo com vários problemas físicos aqui no Couto Pereira. Ele não pode menosprezar o jogo de sábado, mas também ele não pode deixar de pensar no jogo da semana que vem da Libertadores. Então é uma questão muito difícil. Já seria difícil digerir simplesmente pela importância dos dois jogos. Agora, com a questão física das lesões, te deixa menos opções para conseguir rodar a equipe e contraditoriamente, mais necessidade de rodar a equipe, né? Então o Mano vai ter que trabalhar, vai sentar com fisiologia, com o departamento físico, com o médico, com os próprios jogadores, para conseguir montar essa estratégia para esses dois jogos que são muito importantes. E esse Grêmio, hein, Jean? Esse Grêmio pós-enchente, né? Esse Grêmio pós-tragédia no Rio Grande do Sul, esse Grêmio itinerante, ora jogando em Caxias, na Serra, ora jogando aqui em Curitiba, ou seja, se despede do Couto Pereira, mesmo assim com problema, pressionado no Campeonato Brasileiro, conseguiu sair da zona do rebaixamento, e se avançar para as quartas, aí vai ter o trunfo de jogar em casa na sua arena.
É, e com uma margem de melhora considerável. Eu estou falando margem de melhora em relação ao que vem apresentando de maneira geral com o seu time titular, né? Porque acho que os jogos em que a gente elogiou o Grêmio nas últimas semanas foram jogos em que ele jogou com a equipe reserva, né? Contra o Cuiabá, contra o Atlético Paranaense e não, evidentemente, os jogos contra o Corinthians. A opção do Renato é claramente essa, né? Ele opta pelas Copas em detrimento do brasileiro. E acho que hoje está numa situação que lhe permite, de alguma maneira, fazer isso. Não pode relaxar muito, é verdade. Mas está numa situação um pouquinho mais confortável do que o Fluminense no brasileiro. Mas a margem de melhora ela existe também pelas contratações, né? Pela chegada do Bright White, que hoje acho que foi até discreto, porque a bola também não chegou tanto assim nele. O Monsalve é um ótimo jogador e eu acho que hoje entrou a pedido da torcida também. E depois do gol sofrido, evidentemente, é um cara que pode acrescentar. Então, acho que essas contratações do Grêmio, foram várias, né? Acho que elas podem ser importantes também para que, passando para as quartas, e a gente não sabe se vai passar, o jogo de hoje deixou claro que esse é um confronto equilibradíssimo. E está aberto, né? Está completamente aberto, não tem... Acho que é difícil até apontar favoritismo. Claro que todos os desfalques que o Fluminense tem, se continuar tendo para o jogo de volta, somados aos desfalques, os três jogadores que saíram hoje, tem um peso muito grande no confronto. Mas, de qualquer maneira, não é um confronto decidido, pelo contrário, está escancarado. Mas, se o Grêmio passar, eu acho que ele tem uma margem de melhora considerável, porque esse time pode jogar mais e porque esse time contratou vários reforços. Agora, Prazo, o time do Fluminense é um time muito experiente, né? Tem Thiago Silva, Thiago Santos, um tem 39, outro tem 34, enfim. Mas, ao mesmo tempo, tem garotos, né? O caso do Esquerdinha, que jogou hoje, e lá na frente o Cauã Elias. É o cara que está lá para fazer gol. Você acha que em determinado momento esse jogo pesou para o Cauã? Não, Vogel, acho que não. O Cauã já deu demonstrações em alguns jogos do brasileiro que tem qualidade, que tem condições. Claro que é um jovem jogador, e os jovens jogadores oscilam mais, né? Na troca eles oscilam mais do que os experientes. Mas o Fluminense tem um grupo agora bastante equilibrado. Ano passado tinha um time titular muito mais experiente, mais jogadores veteranos. Eu acho que essa não é a questão preocupante para o Fluminense. Tem muitas outras que ele tem que se preocupar. E na volta, muito se falou em relação a três zagueiros ou dois zagueiros. Ele começou hoje com dois zagueiros, o Renato. Você acha que no Rio ele vem com três zagueiros? Só uma difícil. Coisa, precisa ver se ele vai ter três zagueiros, né? Difícil por causa da expulsão, da lesão do Kerman. A gente não sabe qual é a extensão da lesão. Então, assim, hoje, saindo do jogo agora, analisando agora, eu acho uma estratégia, acho que pouco provável. Perfeito. É isso, meus amigos. Aqui da cabine do Couto Pereira. Suportamos bem o frio, né? Suportamos. Detalhe o seguinte, viu, o Felipe e Marcela? Tem um detalhe aqui, não sei se vai dar para mostrar. Ainda bem que a nossa cabine tem esse vidro aqui, ó. Porque algumas cabines não têm o vidro. Cara, tá muito frio. Temperatura o quê? Ia chegar a 1 grau na madrugada. Esse vidro aqui tem um espaço aqui em cima que fica como um ar-condicionado. Fica entrando o vento, mas esse vidro salvou a gente, porque senão a voz ia embora, que tá muito frio, tá gelado, é segunda pele, tem 6 graus a temperatura. Tá errado. Tá errado, Prazo? Tá errado. É menos. Eu tava lá embaixo, tá errado. Tá muito frio, hein? É isso, Marcela, Felipe, Donan e André Kfouri. E agora, semana que vem, o próximo jogo é no Rio de Janeiro, Maracanã. O Ganso pediu humildade pro time. O Ganso se envolveu num lance com o Rodrigo Lee, que foi expulso. Jogou bem, deu passe pro gol pro Lima. Deu um lançamento maravilhoso, mas não foi suficiente pro Fluminense e levou a virada logo após. E a semana que vem tem mais. Deixe seu joinha, seu like. Até o próximo vídeo.